Aí o carinho, os aplausos de todos os presentes. A banda Marcial de Botelhos, Minas Gerais. Aí se aproximando para sua apresentação. Regência, Júlio César Miranda. Baliza, Larissa Camargo Antunes. Portanto, aí, Botelhos, Minas Gerais. Primeira apresentação. Recebendo o carinho e os aplausos de todos os presentes. Um apoio a essas corporações, uma abertura para que pudessem participar do campeonato. Maestro, fala aí alguma coisa da sua banda, componentes e as peças que você vai fazer. Bom dia a todos, voz feia no microfone, meu Deus. A gente são uns mineirinhos. Louco, né? Não tem banda marcial em Minas, né? Nós brasileiros só. Esse projeto começou em 2001 como banda musical, depois a gente passou para a banda marcial. É pequenininho, mas sai barulho. Né? Tá bom. As peças. A gente vai tocar Locomotive Chase. E peça popular é rap. A saída a gente vai fazer show das poderosas. Aí mais uma vez o aplauso, o carinho, todos os presentes da banda Marcial e Botelho.
temos o maestro para receber o troféu de participação nesse evento das mãos do vice-prefeito do município, Edson Anacleto. Municipal de Santa Isabel, Banda Marcial, Regência.